¡Falla! ¡Mira! Yeah!
Ready? Go! Hoje em dia não se pode mais passar por uma rua sem se escutar muitos ruídos que eu possa segurar. Nossos ouvidos chegam ao ponto de estourar. Algumas vezes faz cada brum brum brum. Na outra esquina faz cada faz. Ao nosso lado faz cada